Chegando aqui, o Val já está me trazendo de volta. Hoje é quarta-feira, dia de Altair Magaim, trazer o comentário político aqui do nosso SC no ar. Informação quentinha, publicada pelo Moacir Pereira quase meia-noite, meia-noite pouco. É. STJ anulou o inquérito contra o deputado Júlio Garcia. Detalhes para gente, muito bom dia para você. Bom dia, Márcia, bom dia a você que acorda cedo e nos prestigia com a sua audiência. O deputado Júlio Garcia teve uma decisão favorável no Superior Tribunal de Justiça. Que entendeu que as provas do inquérito conduzido pela Justiça Federal aqui em Florianópolis é, não tinham a sua sustentação devida para todos os desdobramentos deste caso. Lembrando que o deputado Júlio Garcia, então presidente da Assembleia Legislativa, foi afastado do cargo no início deste ano. Também foi determinado contra o deputado Júlio a prisão e, inclusive, o, a proibição de que ele frequentasse a Assembleia Legislativa. E aí, em um determinado momento, houve uma queda de braço político-jurídica, política e judicial, com a juíza Janaína Cassol determinando a prisão e o afastamento das atividades do deputado Júlio. A prisão sendo derrubada na esfera jurídica e os políticos, os deputados estaduais de Santa Catarina, votaram uma e duas vezes a possibilidade do deputado Júlio retornar às suas atividades. Esse embrólio transcorreu, ao fim, o deputado Júlio pôde voltar às suas atividades, hoje ocupa a sua cadeira na Assembleia Legislativa, mas houve aí uma queda de braço entre a juíza Janaína Cassol e os deputados estaduais. Agora vem esse entendimento do Superior Tribunal de Justiça que inclusive considerou que o parlamentar é, por prerrogativa de foro foro privilegiado é, teve aí alguns trâmites da sua da sua a, da, do seu caso atropelados aí nesse processo. Então volta a estaca zero. Lembrando que estamos falando da Operação Alcatraz que tem entre outros a prisão do Nelson Nap Jr que seria Aí, o grande operador deste esquema, então secretário de Estado adjunto da administração nas gestões do Raimundo Colombo e do Eduardo Pinho Moreira, e continua ainda é, em outras frentes também de investigação, mas esse fato novo trazido pelo Moacir Pereira em relação ao deputado estadual Júlio Garcia, do PSD. Claro que a gente continua acompanhando todas essas informações referentes à operação e, e o que vai acontecer aí. Com relação ao deputado Júlio Garcia. Agora vamos mudar de assunto. Deputados preparam uma deputada, né? Projeto de uma deputada, um verdadeiro pacotaço contra o passaporte da vacina, é isso? Isso, exatamente. Tre Pelo menos três projetos tramitam na Assembleia Legislativa para impedir que o cidadão seja obrigado a apresentar um passaporte da vacina, ou seja, comprovar que tomou a dose única ou a primeira e a segunda dose contra o coronavírus. E por conta disso. São três projetos. Um deles foi pautado na reunião de ontem da Comissão de Constituição e Justiça, inclusive ao mais recente deles, do deputado Sargento Lima, que caiu para a relatoria da deputada Ana Campagnolo. Tanto o deputado Lima quanto a deputada Ana vão nessa linha ideológica de que obrigar a vacina seria um crime é, contra a liberdade, contra o direito do cidadão de, de tomar as suas escolhas. Pois bem. É, esse projeto ele a deputada Ana pediu para segurar um pouco porque ela vai apensar né na linguagem técnica ou seja ela vai reunir em um projeto só esses dois outros projetos um deles é da própria deputada Ana inclusive foi o primeiro apresentado lá no mês de julho desse ano depois veio um projeto do deputado é, Felipe Estevam, que também trata né, com outros termos, mas sobre a mesma situação, e agora esse, esse projeto do deputado Sargento Lima. Então, vai virar um pacotaço para depois tramitar. O projeto que já está mais avançado é o do deputado Felipe Estevam. Inclusive já houve o pedido de diligências, né? Ou seja, um pedido de mais informações para outros órgãos, órgãos competentes sobre esse assunto. Essas diligências já chegaram na Assembleia Legislativa. Então, o objetivo é reunir tudo e tocar para frente. O que, que nós podemos observar de outros países e que estão com algumas pendências no seu esquema vacinal, que o coronavírus está voltando? Inclusive na Europa, alguns países estão determinando mais uma vez lockdown, fechamento, enfim, todos aqueles impactos. O Brasil tem uma tradição muito forte, isso foi construído ao longo de muitos anos, de vacinação. O próprio SUS tem todo um esquema montado. Então, bem ou mal, o, o sistema de imunização brasileiro funciona e funciona bem. Esse debate anti-vacina é um debate estritamente ideológico: ou seja, porque o presidente Jair Bolsonaro disse e acha e entende que não precisa de vacinação alguns deputados que vão na sua corrente eles é, apresentam propostas nesse sentido é um debate que a Assembleia Legislativa precisa enfrentar e enquanto cidadãos nos resta esperar que enfrente à luz da ciência de informações técnicas e não de achismos de ideologias e de soluções que talvez coloquem a nossa saúde em risco ótimo seu comentário Ótimo seu comentário. Você foi falando e eu fui pensando exatamente isso. Gente, vacina é uma decisão coletiva. Direito de ir e vir é seu, ok. Mas quando esse seu é direito coloca em risco a vida do outro, aí não é bem assim, não é ok. Né? Vacina é decisão coletiva. A gente acabou de mostrar que ontem o Estado divulgou a primeira vez um boletim de 24 horas, 24 horas sem mortes. Agora a gente está na expectativa do próximo, que vai ser divulgado daqui a pouquinho, perto das 11 horas da manhã. E isso só aconteceu graças a que vacinação, ciência. Tem é, achismo nessa história. Muito bom, vamos acompanhar a alta, por favor. E você que está em casa acompanha também. Veja como é que o deputado que você escolheu, que você colocou lá dentro, vai é, é, lidar com esse assunto. Que voto ele vai dar para esse pacotão aí que estão inventando na nossa Assembleia Legislativa, com plano de fundo pura e unicamente político. Que de ciência não tem nada. Negar a vacina. Adorei, Altair. Muito obrigada por dividir esse raciocínio aqui com a gente. Ótimo dia para você. Sexta você está de volta, né? Estamos de volta. Hoje tem a afiliação do juiz Sérgio Moro, ex-juiz ao Podemos. Uhum. E a expectativa é de uma decisão, de um ok final do presidente Jair Bolsonaro em relação à sua filiação ao PL. E aí, tudo que vem como cascata na repercussão na política aqui em Santa Catarina. Sexta-feira a gente espera. Obrigada pela participação. Ótimo dia. Até lá. Obrigado.